Olá pessoal, Raquel da Educação Canina, tô aqui para mais um vídeo. Dessa vez vai ser um vídeo que vai se encaixar no nosso playlist de pergunta do dia e também na nossa lista de trabalho com cães. Essa é uma pergunta bem legal que veio do Nilo. E o Nilo diz: Raquel, vi no seu perfil que você já teve um daycare. Queria saber das desvantagens, já que estou optando por esse modelo de negócio com adestramento e sling dog. Vi como vantagem aproveitar meu espaço e não ter que me deslocar, já que não gosto muito de dirigir. A maior desvantagem, ao meu ver, é ter funcionários e não poder me ausentar por muito tempo. Mas como trabalhava de home office, estou bem acostumado. Achei um link bem completo. Se puder dar uma olhada, me dá sua opinião. É importante para mim. Nilo, obrigada por mandar sua pergunta. Eu dei uma olhada no seu link, sim. Achei legal, mas tem algumas coisas que eu quero adicionar nessa resposta, tá? A primeira coisa. Eu acho excelente a ideia de você usar o espaço que você já tem para fazer o seu próprio trabalho. Trabalhar de casa é o sonho de muita gente. Se você tem uma casa grande, você tem um espaço razoável, por que não fazer disso um centro de treinamento, um espaço para trabalhar com cães, tá? Segunda coisa, eu acho que é importante você considerar a questão do daycare versus a questão de um lugar para treinamento, um programa de treinamento mais personalizado. Tem muitas pessoas nos Estados Unidos que fazem esse formato, usando o espaço da própria casa para treinamento específico. Como que isso funciona e qual que é a diferença disso para um formato de daycare usual que a gente está acostumado a ver? Aqui em São Paulo, particularmente, nos últimos 6 anos, esse mercado explodiu. Tem uma série de novos daycares em São Paulo, mas a maioria deles com a mesma proposta, que é uma proposta de recreação, todos os cães soltos, e na maioria das vezes não acaba sendo muito produtivo na minha visão. Por quê? Eu sempre falo isso nos meus vídeos, a maioria das pessoas que buscam o serviço de daycare, e eu posso falar por experiência própria, são pessoas que têm cães com algum problema de comportamento. Seja um problema dos mais simples, como ansiedade, de separação, cachorros agitados demais, cachorros que não fazem muita atividade física, cachorros impulsivos e às vezes até cachorros reativos na guia, cachorros com problemas de socialização, enfim. Então, leve isso em consideração antes de você propor a ideia do daycare em si, tá? Porque a ideia do daycare atrai muito esse tipo de cliente, que muito provavelmente não vai ser o cliente que vai ser melhor para você. Na série Trabalhando com Cães, eu falo bastante sobre a importância de você casar o produto que você tem para oferecer, o serviço que você tem para oferecer, com o cliente certo. Lembre que o mercado é enorme, existem milhões de opções, mas existe o cliente certo para você e existe o cliente errado. Qual a diferença? A diferença está em você deixar claro e transparente o que você está oferecendo, encontrar uma pessoa que realmente quer aquilo ali, versus você não deixar muito claro o que você quer e aceitar mais ou menos qualquer coisa e lá na frente você se frustrar, tá? Então eu falo, pego bastante nessa tecla porque todos os profissionais dessa área, muitos, falam sobre esse assunto e eu sei que muita gente acaba pegando tipos de trabalho, oferecendo tipos de serviço porque precisam desse trabalho para sobreviver, mas não necessariamente é isso que eles querem. Então, eu acho que vale, o erro que eu acho que acontece muitas vezes é a gente não deixar claro de fato o que a gente tem para oferecer. E não estar pronto para entender que nem todo o mercado, na sua totalidade, vai ser seu. Então, quando você oferece um serviço específico, você vai ter o cliente certo, mas se você não deixar claro o que você está oferecendo, você corre o risco de ter o cliente errado. Então essa é a minha tecla que eu gosto de bater bastante na questão do daycare. Eu acho que o formato de daycare usual de hoje acaba não trazendo tantos benefícios para os cachorros quanto poderiam trazer. Por quê? Porque eles focam demais no lado de recreação e muito pouco, quase nada, na questão de treinamento, disciplina e, de fato, modificação comportamental como deveria existir. Então, eu acho que é importante você desenhar a sua programação, os seus programas de treinamento, o que você tem para oferecer, de forma que você trabalhe com um grupo pequeno para otimizar o seu tempo e otimizar a produtividade do seu trabalho. Então, por exemplo, você vai começar com um grupo pequeno, talvez 2, 3, 4 cachorros, e tente proporcionar para esses cachorros um dia mais rico no nível, no sentido de experiência. O primeiro ponto importante que você vai ter que considerar, que inclusive está nesse artigo aí, de forma contrária ao que eu penso, ele fala muito no artigo a questão do que está muito popular hoje em dia, que é a ideia de todos os cães soltos.
isso não vai te ajudar em nada, tá? Por mais que esses lugares proporcionem, ah, vamos dividir entre cachorros grandes e cachorros pequenos, você vai estar sempre com o cachorro numa área grande, onde o cachorro vai estar agitado, correndo de um lado para o outro, com outros cachorros, numa situação onde você não pode supervisionar. Eu, Raquel, de novo, advogo 100% pelo uso da caixa de transporte e protocolo de confinamento. Se você não quiser investir em caixas de transporte mais para frente por questão de custo, construa canis de alvenaria menores, mas construa canis simulando o tamanho de uma caixa de transporte. Eles não precisam ser maior do que isso, tá? Eles precisam ter mais ou menos a mesma dimensão, estarem num espaço coberto, fechado, para que você possa ter esses cães num ambiente seguro quando você estiver trabalhando com os outros, ou quando você não puder supervisionar, quando você tiver que sair para fazer alguma coisa. É muito importante. Esse condicionamento vai ajudar imensamente os seus clientes, por mais que as pessoas não entendam muito bem esse conceito. Ensinar o cachorro a ficar calmo no mesmo lugar, num espaço menor, é um trabalho mental. Ajuda o cachorro a relaxar. Isso vai fazer toda a diferença para você quando você quiser trabalhar em grupo no seu contexto. Então, são coisas que você vai ter que pontuar e aprender a mostrar para o seu cliente o benefício disso aí dentro do seu programa de treinamento. Ao longo do seu dia, se você tiver um grupo pequeno, vai ficar mais fácil você dividir a sua rotina do dia entre sessões de treinamento com cada um desses cães, para que você consiga evoluir, começar a fazer sessões de socialização, caminhadas juntos, enfim. Treinos em conjunto que também vão ser super favoráveis para essa turma. Eu, no seu lugar, investiria em programas de hospedagem com treinamento, que é o que a gente chama de internato, muita gente chama de internato, que é o cachorro vir ficar com você por um período de no mínimo 2 semanas, até no máximo 2 meses, dependendo de cada caso. Vai ser muito importante você definir que tipos de caso você está disposto a pegar no início. Como eu sempre falo, não dê um passo maior do que a perna, não precisa pegar os casos mais difíceis, comece com coisas mais simples, tenha certeza de entregar um bom resultado, mesmo que o trabalho em si seja simples no início, entregue um bom resultado para que você vá evoluindo de caso em caso, para até você saber até onde você pode ir. Não existe demérito nenhum em negar alguns casos, todos os profissionais fazem isso, eu também faço quando eu acho que devo, então eu não pego, não sou super mulher, não existe super homem, tem muitas coisas que às vezes não vale a pena você entrar. Você tem que considerar aí um bom processo de seleção, principalmente de cliente, porque o seu cliente é o dono do cachorro, essa é a pessoa que vai lidar com você, que vai trabalhar com você, e essa principalmente é a pessoa que vai ter que dar continuidade ao seu trabalho. Então considere fazer um bom processo seletivo, faça um formulário legal, tente otimizar esse processo, tá? Eu, Raquel, otimizo esse processo usando o meu formulário, e depois do formulário eu avalio as informações e respondo por e-mail para ver se a gente está exatamente na mesma linha. É, de novo, muito importante você ser ultra transparente com o que você faz, considerando desde a rotina que você vai fazer com o cão todos os dias, até as ferramentas que você vai usar no seu treinamento. É muito importante que o seu cliente saiba exatamente o que vai acontecer e esteja de acordo com aquilo, inclusive quanto você vai cobrar, enfim, tudo mais. Eu sou super a favor de 100% de transparência no trabalho, para que você não tenha dor de cabeça lá na frente. Eu acho que muitos profissionais têm muitos problemas por conta disso. A gente acaba se prendendo, muita gente se prende na necessidade de conseguir clientes e não entende muito bem o que isso pode te causar lá na frente. E muito cliente não vai ser para você, tá? Então, em resumo, excelente a ideia de fazer na sua casa, ótimo. Considere os protocolos de confinamento. Se você vai usar caixa de transporte ou canis, pense na construção de canis de um tamanho razoável. Considere o tamanho dos cachorros que você vai querer trabalhar no futuro e tenha caixa de transporte ou canis para esse tamanho ideal. Considere começar com grupos pequenos, inclusive para você não ter que de cara já ter que contratar funcionários. Para você criar uma rotina com 2, 3 cachorros primeiro, para depois você entender exatamente o que é o ideal, para que você eventualmente possa trazer pessoas novas para trabalhar com você e entregue bons resultados, tá? Eu acho que a grande diferença, o grande diferencial que você tem na mão é você ter um espaço legal, que você mora nele, onde você pode trabalhar com esses cães todo dia, você poder registrar e documentar o progresso desses cães no dia a dia, e quem sabe lá na frente, quando você tiver com a estrutura mais bem organizada, quando você já tiver uma equipe, pelo menos 2 pessoas trabalhando com você, daí tá
talvez eu cogitaria a possibilidade de repente oferecer daycare para quem já passou por um programa de treinamento com você. E a grande diferença aí vai ser, você vai receber cachorros para passar o dia com você, que já entendem mais ou menos a sua rotina, clientes que já sabem como você trabalha, e esses cachorros vão ter muito mais facilidade de se adaptar no seu roteiro do que um cachorro que nunca ficou hospedado com você e de repente vai chegar lá do zero para começar tudo com você durante um dia só, tá? Então, eu Raquel, penso assim, eu acho que se muita gente usasse os espaços de daycare nessa linha de raciocínio, você teria cães muito mais bem comportados, você teria um resultado muito melhor. Eu não acredito que essa adrenalina e essa recreação sem ordem tem muita valia, na minha opinião, em questão comportamental. Considere que aqui, ou em qualquer grande cidade, a maioria dos cães mora em casa ou mora em apartamento, a rotina desses cães é muito mais limitada e você tem que oferecer um trabalho que entregue para essas famílias um cachorro compatível com a vida que elas têm. Lógico que você vai sugerir mudanças, lógico que é seu papel tentar orquestrar uma estrutura melhor para o cachorro dentro da família que ele já está, mas você não pode dar para o cliente uma coisa que ele não pode cumprir. Então sempre leve em consideração, isso tudo vale de novo no seu formulário, na sua entrevista, no seu processo de filtro. Como que é a vida desse cachorro em casa, qual a rotina que esse cachorro tem, qual horário de trabalho que as pessoas têm normalmente, o que é que normalmente a família faz com esse cachorro. E a partir daí, você vai desenhar um trabalho em cima desse cachorro e dessa família para que na hora que você devolva ele para eles, o cachorro para a família consiga adaptar tudo que você pôs em prática com esse cachorro dentro do ambiente deles. Eu acho que esse é o grande resultado, é isso que vale, tá? E aí sim, esses cachorros que já têm um pouco mais de convívio com você, já entendem a dinâmica, podem eventualmente vir passar o dia com você, seja uma ou duas vezes por semana. Mas eu acho que começar com a ideia só do daycare acaba sendo muito arriscado, na minha opinião, vai drenar você muito rápido e eu acho que você vai ter um resultado melhor se de cara você oferecer esse treinamento. E você pode oferecer tipos de treinamento diferentes, você pode oferecer treinamento de obediência, tudo baseado na modificação comportamental que vai ser mais ou menos desenhada para o ideal de cada família, tá? Eu acho que isso aqui faz a grande diferença, poderia fazer a grande diferença para um negócio como o seu. E quem sabe, eventualmente, você começa a ter um fluxo legal de clientes, você pode ter alguns funcionários a mais, você não precisa trabalhar com um grupo enorme, o seu máximo de cães pode ser 10 no máximo, se você já tiver funcionários, e você pode ter um negócio super rentável com um número de cachorros menor. Se você souber estruturar bem o seu negócio, se você tiver uma proposta transparente e você souber o que você está fazendo todos os dias, documente o progresso desses cães, mostre o que você está fazendo, faça um bom trabalho, entregue um bom serviço no final, entregue um cachorro de fato diferente, que sabe fazer as coisas, e você vai ver que o seu fluxo de trabalho vai andar tranquilamente, você não vai precisar ter aquela casa lotada de cachorros e não ter tempo para nada. Se você organizar de novo, se você estruturar bem uma rotina, você pode ter uma vida normal e ter na sua casa um grupo de 5, 6 cães e mesmo assim continuando ter uma vida de gente normal. Você pode continuar a sair com seus amigos, fazer sua programação, lógico, tendo responsabilidade de cumprir a sua rotina com esses cães que vão estar com você. Tá bom, Nilo? Eu tô super feliz por você, te desejo todo sucesso. O que você precisar de mim, eu tô aqui para te ajudar. E para todos vocês que têm intenção de começar um negócio com cães, é muito importante vocês estudarem bastante, ganharem experiência e começarem com um passo de cada vez, sendo racionais, tá? É bom a gente saber o que acontece no mercado, mas ao invés de você fazer exatamente o que todo mundo está fazendo, pense em fazer alguma coisa diferente. Onde estão os gaps do mercado? O que é que você pode oferecer de diferente que ninguém está oferecendo ainda? E como você pode fazer o seu serviço se destacar? Que, na minha opinião, a melhor forma de fazer isso é mostrando o seu trabalho todo dia de forma clara e objetiva, usando um diálogo que o seu cliente entende e mostrando os benefícios do que o seu serviço pode proporcionar para essa família e para esse cachorro, tá bom, pessoal? É isso, obrigada a todos vocês que assistiram esse vídeo. Nilo, beijo enorme para você. E quem tiver dúvida sobre esse tema ou qualquer outro tema da esfera de trabalhando com cães, deixa nos comentários aqui desse vídeo, vai ser um prazer responder para todos vocês, tá bom, pessoal? Beijo enorme, a gente se vê em breve no próximo vídeo.